Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente. A Zilu andou. A Zilu não, né? A sogra do Igor, né? A mulher feia da estrada, né? De madrugada na estrada. Ô, mulher feia, essa sogra do Igor. Ela podia ser bonita, pelo menos por dentro, mas não é, não, viu, gente? O tanto que ela tá atacando a Zilu e falando besteira, ninguém merece, não, viu? E aí, gente, olha, ela toca no nome da tiazona direto lá e do Zé, né? Parece que é pra implicar, né? Parece, porque não tem outra solução, né? Gente, a tiazona ficou possessa com o close da Zilu. Ficou possessa, gente. Ela achava que tinha coisas demais. Ela achava que ela tinha coisas demais, né, tiazona? Não. Ela ficou invejada das coisas da Zilu, do close da Zilu, porque a nora do a sogra do Igor, né? Agora tá gravando tudo também. Tá igualzinha a tiazona. Agora tá gravando a Zilu, daqui a pouco ela vai gravar a Zilu tomando banho, que não é possível, né? Como é que tem gente que é tão compatível um com o outro, igual essa tiazona e essa Luciana, é sogra do Igor, né? Essa sogra do Igor, gente, tá passando dos limites, viu? Vocês têm que ver a baixaria que ela apronta toda hora. Ela fala as coisas, sai na rua lá pra passear, tocando em nome de Zé, tocando em nome de tiazona, falando que a Zilu, tudo que a Zilu vai fazer, ela põe, ela critica. Zilu foi lavar o carro, ela criticou. Gente, mulher também lava carro, meu Deus do céu. Mulher também lava carro, lava casa, lava tudo quanto há, gente. Ela não lava carro lá, ela, sabe que ela lava, leva o carro pra lavar? É preguiçosa, né? Essa sogra do Igor só sabe falar mal da vida dos outros. Ó, ela tinha que ser bonita, pelo menos por dentro, porque por fora não tem nada de bonita. É chato, enjoado, entorjada, né? Então, gente, ela foi mostrar o close da Zilu, né? Mas que bacana, né, gente? Que coisa mais linda. E o negócio, gente, que a Zilu tem esse close, tem as coisas que ela tem, mas foi tudo na dignidade, viu? Ela não tirou o pai de família de casa, ela não tirou o esposo, né? Da mulher, né? Não tirou os filhos, não separou os filhos de ninguém, né? Então, tudo que a Zilu tem é de Deus, tá? É de Deus, foi conquistado, né? Ela tem a sorte dela, tem o trabalho dela, né? Tem muita coisa de bom, né? E que ela pode, não é mesmo? Ela tem uma trajetória muito grande aí, né? De conquistar as coisas dela também, né? Porque a Zilu não é tão mão aberta assim, não, né? Porque não pode ser mesmo, né? Então, gente, quando ela viu o close da Zilu, ela ficou passada, sabe? De tanta coisa bonita que a Zilu tem no close dela, né? E a sogra do Igor, né? A espantalha da madrugada na estrada, né? Tá gravando também toda a casa, né? Gravando tudo quanto há lá, a casa, tudo, né? E aí, gente, Zilu, como sempre, educada, né? Não quer dar vexame, né? Não quer falar nada. Tem hora, gente, que ela dá uma sumidinha pra se ver livre. Acho que é pra tomar um fôlego, né? Lá dentro do quarto, do banheiro, né, gente? Pra ela poder se ver livre um pouco dessa sogra do Igor, né? Porque o tempo todo enchendo o saco da Zilu. Deus que me livre. Olha, eu falar uma coisa pra vocês, se eu fosse a Zilu, quando essa mulher fosse embora, a sogra do Igor fosse embora, eu ia botar a vassoura atrás da porta em pé. Mas não pode colocar a vassoura atrás da porta em pé, porque senão o Igor não vai voltar mais, né? Tinha que deixar só a espantalho da estrada de madrugada, né? Que é a sogra do Igor, né? Ela sozinha sair de lá e a Zilu botar uma vassoura atrás da porta pra essa mulher não voltar lá mais. Queria, Deus me livre. Deus me livre de uma pessoa dentro de casa coretando, falando o tempo todo, vigiando, reclamando, fazendo fofoca, falando o nome de ex,
falando o nome de rabichada. Pelo amor de Deus, ninguém merece isso. Nossa, tá feio demais. Eu queria que ela me escutasse para ela poder saber. E se olhar no espelho, se olha no espelho. Ô mulher feia, aqui amanhã lá eu vou te falar uma coisa pra você. Se o carro estragar de noite na beira da estrada, eu vou falar uma coisa pra você. Ninguém vai parar pra ajudar ela, não, viu? Porque aquela mulher sentar na estrada já é feia daquele jeito. Você imagina ela pedindo carona de madrugada com o carro parado lá. Ninguém vai parar, ninguém é doido, é ver um trem feio daquele lá, né? A família Ader.